Tem apoios para as mãos, bem onde você disse que teria. Tá me ouvindo, Sainz? Ah, seu nome devia ser Silêncio. Tá bom, e agora? Você espera só isso. Já era hora de você finalmente aparecer. Nosso propósito esta noite é derrubar os focos em rede. É, explica a parte que eu não sei. Como? Para começar, será preciso infiltrar-se na base do Eclipse. O quê? É isso aí. Para sua sorte, fiz você chegar pela entrada dos fundos. É logo depois da fenda. Quando chegar na base, você verá o objetivo. Um pescoção perdido que foi extensivamente modificado. Escale o pescoção. Inserido no topo de seu disco, você verá um tipo de módulo. Destrua ele e a rede de focos será derrubada. Você fazia parte do Eclipse? Não faço parte de nada. Sirvo meus interesses, sempre. Mas é verdade que eu ajudei o Eclipse. Mas só depois vi no que podem se tornar. Foi um erro meu. E farei de tudo para consertar. Qual tipo de ajuda você deu a eles? Atravesse a fenda, Eloy. Tem que se concentrar no que importa e sem me questionar. Vamos ver o que tem aqui. Máquinas corrompidas, patrulhando como guardas. Estão mais para soldados. Na reserva para uma guerra futura. Vai ter que passar por elas. Esse é o jeito fácil. A porta dos fundos. Nunca disse que seria fácil.
explosões ao longe. Esqueça isso. Não é da sua conta. Está chegando perto. Vá até a elevação. O pescoção fica logo depois do mar. Vai vê-lo quando chegar no topo. Agora prepare-se para agir rápido. Vai ter que ir até lá e fazer o serviço antes que soem um alarme. Prontinho. Tá ouvindo aí? Aqui tem as patas de um pescoção, mas sem pescoção. Droga. O transmissor foi movido. Confira a ravina à esquerda. Só pode estar lá. Eu achava que você conhecia a área. Em direção às explosões. Lindo. Você tem apenas uma chance aqui, Eloy. Então me poupe do sarcasmo e faça valer. Está vendo a ponte lá na ravina? Sim. Memorize a localidade. Tem um ponto de rapel na lateral. É por lá que você sai. E esses soldados do Eclipse? Evite os ou mate-os. A escolha é sua. As explosões cobrirão os barulhos. Procure o pescoção e destrua o módulo no topo. Prontinho. Saímos daqui. Lutem! Estamos sendo eliminados! Você não vai escapar da sombra! Estão lutando mais à frente? Não. É um trabalho de mineração. Contanto que seja rápida, não irá afetá-la. Outro segredo. Que lugar é esse? Uma distração. Tem vários pontos de dados. Enquanto o rei Itamen padecer em pôr do sol, afagado pela mãe, ele nunca... Melody, o 13º rei do Solar Karja foi assassinado. Quando olhei para a sombra enterrada pela primeira vez, o sol nunca demonstra piedade. E mesmo assim, quando minha esposa morreu, quando o sono se recusa... Consegui. Ele é fanático mesmo. Um obcecado. Ele tem foco, diferente de você.
Agora que tal encontrar o pescoção? Não seria fácil arrastar o pescoção por esse caminho. Então pra quê? Encontre-o e suba até o topo. Destrua o módulo. Depois saia daí o mais rápido que der. Quantas explosões por lá. Tá agitado. Agitado o suficiente pra não te notarem. Já vi. Construíram algum tipo de estrutura ao redor dele. Escale. Quanto antes fizer isso, melhor. Não tô gostando. Parece errado. Tudo aqui está errado. Vá logo até o módulo e destrua-o. Já vi um módulo. Bom, agora anda. Isso. Isso é o Hades. Eloy, isso não é hora. Abra a caixa do módulo, agora. Eloy, me obedeça ou será o fim. Entidade veio até aqui. Entidade calculou mal. Entidade não pode destruir-me. Eu estou além dela. Você pode estar, mas isso não! Destruir entidade. Grosseiro, mas sobreviveu. Você sabia que o Hades estava lá e me mandou pra ele? Não negarei que arrisquei sua vida, mas era o único jeito. Agora, com a rede de focos desativada, tivemos sucesso. Veremos os segredos do Zero Dawn.
Não posso mais lhe confiar segredos. Ótimo. Então ficou mais sagaz. Confiança é para tolos. Ela muda e desmorona como areia. Um péssimo alicerce para qualquer parceria. Mas interesse mútuo. Aí sim, é uma base sólida sobre a qual podemos construir nova ciência de relacionamento. Precisamos de respostas, Eloy. Graças a você, estamos para consegui-las. Em pôr do sol. Nos falamos de novo. Seu miserável. Maldito.